Respire fundo 3 vezes, solte os ombros, ajuste o travesseiro com gentileza. Deixe a nuca descansar, mãos quietas, rosto desaperta, mandíbula encontra sua altura. Ao longe mercado silencia, pão de cevada ainda perfuma a rua mansa. Barcos de madeira dormem no quinere, cordas secam, água sussurra pequenos acordos. O que pesou hoje descansa aqui por agora, nada exige resposta imediata. Deus segura o que você não consegue segurar agora, seus ombros agradecem. Quando estiver pronto, feche os olhos, seguiremos juntos no ritmo da paz. Sinta o ar entrar inteiro, sair tranquilo, como lamparina que não apressa o pavio. O coração aprende cadência, preocupações tiram sandália na porta, ficam do lado de fora. Agora chegamos macio à oração de hoje, deixe a noite receber você. Seção 1. Oi pessoal, hoje à noite nós oramos juntos devagar pela paz que permanece. Realidade amiga, você provavelmente não aguentaria um dia inteiro nas estradas romanas. Então antes de ficar confortável, tire um segundo para curtir o vídeo e se inscrever. Mas só se você realmente gosta do que faço aqui. Diga de onde você me ouve e que horas são aí, combinado. Agora diminua as luzes, talvez ligue um ventilador para aquele zumbido suave ao fundo. E vamos entrar devagar na jornada de hoje. Você inspira contando 4, expira contando 6, seu peito aprende idioma de descanso. Hoje preocupações tiram o cinto apertado, você entrega cada nó para mãos maiores. No pátio do coração Jesus espera calmo, você chega sem pressa, sandália na mão. Como na sinagoga de Cafarnaum, deixe palavras pequenas conduzir, bênçãos curtas, verdade longa. Curiosidade mansa, lâmpadas de óleo com pavio podado ardem melhor e iluminam sem fumaça. Historiadores debatem se vigílias noturnas contavam 3 ou 4 turnos naquela região. Você oferece a Deus as contas, as mensagens atrasadas e a lista que não termina. Ele não pede provas agora, pede presença. Você responde com respiração paciente e honesta. Se houver culpa antiga, deixa na soleira, perdão entra primeiro, você acompanha depois. Lembra dos jarros de pedra, pureza não absorvida, Deus guarda você sem te manchar. Nenhum herói precisa aparecer, capa de super crente só esquenta no verão da Judeia. Agradeça pelo pão de hoje, talvez simples porém suficiente, milagre cotidiano que sustenta passos. Seus ombros descem um dedo, é o corpo concordando com a alma, basta por hoje. Mar da Galileia respira devagar no fundo da mente, ondas pequenas repetem está tudo bem. Você caminha pela areia fria, decide que pressa não recebe convite para esta oração. Como tributos de Antipas, preocupações cobram pedágio, hoje Deus cobre a passagem do coração. Cestos de junco carregavam figos, hoje carregam gratidão, suas mãos escolhem trama paciente. Você pede descanso real, não fuga, descanso que organiza dentro e devolve gentileza. Pede misericórdia sobre decisões confusas, pede luz suficiente, não holofote, lamparina basta. Os estudiosos ainda discutem detalhes arqueológicos de Betesda, seu coração porém aceita a cuidado certo. Se o cansaço falar alto, ofereça água, sede e alma conversam melhor depois de goles lentos. Você se lembra das Micaut, entrar e sair como pensamento limpo atravessando poeira antiga. Perdoar não apaga a memória, ajusta o peso, você recoloca a mala pequena no chão. Deus permanece quando tarefas mudam, Ele não depende do calendário que falhou hoje. Obrigado pelas pessoas gentis, pelas risadas pequenas, por mensagens claras que chegaram na hora. E obrigado pelo pão que não queimou, o forno hoje cooperou como bom vizinho.
Se a mente rodopia, imagine marcos de estrada, um de cada vez, distância vira oração. Você nomeia 3 motivos de gratidão, simples presentes, chão firme em noite comprida. Como em Siloé, lave os olhos da alma, veja de novo com calma. O Deus que vê o pássaro pequeno guarda você, nenhum detalhe escapa do cuidado. Você lembra de quem sofre, envia a bênção, pede pão, alívio e uma boa sombra. Casas, bens com pão partido, você parte preocupações repartindo o peso com o céu. Curiosidade: algumas famílias contavam vigílias pela chama, quando abaixava era hora de recolher. Amanhã tem suas próprias contas, hoje você entrega a planilha invisível nas mãos de Deus. Se a culpa reclamar recibo, diga que o céu já carimbou com misericórdia. Você confia no bom pastor, vara e cajado viram metáforas de companhia presente. Mais uma respiração lenta, conte 4, segure 1, solte 6, deixe os ombros cederem. Mercado encerra, barulho desliga, coração aprende fechar banca sem brigar com ninguém. Curiosidade: alguns dormem no telhado no verão, brisa visita e conversa com estrelas. Os estudiosos ainda discutem rotas Galiléia-Decápolis, Deus porém encontra você onde estiver. Traga a lista secreta de medos, coloque em cesto, amarre com esperança paciente. Se você feriu alguém, peça caminho para reparar, Deus indica passos possíveis amanhã. Obrigado pelo corpo, mesmo cansado aprende, músculos pequenos sustentam milagres de rotina. Uma lâmpada acesa no canto, pouca luz, muita paz, o quarto concorda. Estradas romanas parecem longas, Deus caminha ao seu lado, passo curto, conversa longa. Nada de discursos heróicos, sua oração vem descalça, calçados descansam perto da porta. Você pede sono profundo, sonhos limpos, manhã que chegue sem sirenes internas nem cobranças. Que Deus guarde portas e janelas do coração, nenhum ladrão de paz entra hoje. Lembra dos jarros de pedra, coloque sua sede, haverá água suficiente para a noite. Mar da Galileia outra vez, ondas pequenas ensinam o tempo de cada frase. Abençoe seus vizinhos, até os barulhentos, talvez precisem de descanso mais do que falam. Amanhã mãos trabalharão, hoje elas recebem unção simples do silêncio e do azeite. Historiadores debatem datas de certos sítios, sua alma aceita-o hoje como presente. Você diz: a preocupação vai passar, Deus permanece, repita até o coração acreditar. 3 respirações finais, entre segura e saia, como o barco que entra no cais seguro. Seção 2. Você imagina o portão de Jericó ao crepúsculo, aqui seus pesos descansam. Respiração entra longa, sai macia, você deposita cobranças invisíveis junto às pedras antigas. Cobradores guardam tabuletas enceradas, hoje seu coração não precisa somar preocupação nenhuma. Você entrega comparações cansadas, Deus não exige performance, só presença como pão de casa. No portão saudações shalom circulam, você pega uma e veste como manto leve. Curiosidade mansa: alguns contavam moedas com pedrinhas, calculavam silêncio melhor que discursos apressados. Você confessa preocupações específicas, nomes pequenos, tarefas grandes, Deus escuta sem interromper você. Seus ombros obedecem à calma, a nuca desliga alarme, a testa desaperta devagar. Historiadores debatem o traçado urbano herodiano de Jericó, seu mapa hoje é respiração compassada. Você imagina uma mesa baixa de impostos, decide não pagar pedágio à ansiedade. Uma piada leve: imposto sobre suspiros não existe, suspiros são isentos por decreto do descanso. Você pede orientação para contas difíceis, solução honesta, passo possível, paz que coube na agenda.
Como jarros de pedra, sua esperança evita absorver impurezas, guarda água limpa para a noite. Você lembra de Betânia, casa amiga, hospitalidade espalha toalhas simples e pão ainda morno. Se a culpa vem cobrar juros, você aponta recibo do perdão já carimbado. Você bendiz quem ajudou hoje, mensagens gentis, olhares justos, trabalho feito com respeito silencioso. Mar da Galileia assopra lembrança, ondas pequenas dizem carga pesada não aprende a nadar. Você decide desapertar o passo, estrada longa se vence com passo curto e constante. Cestos de junco repousam no muro, você coloca medos dentro e amarra com esperança. Deus recebe seu relato do dia, você nota ternura no jeito como escuta. Curiosidade: alguns viajantes marcam distância por marcos, você marca paz por respirações completas. Você libera a necessidade de controlar tudo, hoje preferimos confiar sem apertar cronogramas. Se alguém feriu, você peça a graça para responder com verdade e firmeza mansa. Se você feriu alguém, peça caminho para consertar, passos sinceros valem mais que parágrafos. O portão fecha devagar, vigias trocam turno, sua mente aprende a baixar a voz. Você sorri lembrando o pão de cevada, gratidão mastiga devagar e acalma a pressa. Como na sinagoga de Cafarnaum, bênção curta funciona, poucas palavras, sentido fundo e constante. Você pede abrigo para quem não tem, que portas amigas encontrem quem precisa hoje. Estudiosos ainda discutem oficinas régias na Jericó de Herodes, sua oficina agora é descanso. Você confia o amanhã a Deus, planilhas imaginárias podem dormir no arquivo da graça. Uma piada gentil, preocupações grandes parecem camelôs, felizmente portões aceitam só pensamentos magrinhos. Você pratica perdão com frases simples, sem floreios, como óleo de oliva espalhado no pão. As mãos descansam sobre o peito, batidas marcam compasso, alma acompanha a mesma música. Você pede serenidade para mensagens difíceis, responder amanhã com clareza, coragem e ternura suficiente. No crepúsculo lamparinas acordam, luz pequena basta, quarto vira Jerusalém silenciosa do coração. Você lembra de Siloé, lavar os olhos da mente ajuda decisões a ficarem nítidas. Curiosidade: cinto afrouxado era gesto de descanso, hoje desapertar pensamentos faz papel semelhante. Você entrega prazos ao Criador, ele não atrasa cuidado, chega sempre na hora certa. Se números assustam, vejo-os atravessando o portão, do lado de fora sem gritar seu nome. Você abençoa sua equipe, seus vizinhos e quem discorda, paz também gosta de fronteiras gentis. No banco de pedra você recita nomes, Deus conhece histórias completas, não só resumos apressados. Você pede pão suficiente, não estoque exagerado, fartura de hoje já conta vitória discreta. Como os marcos romanos você levanta pequenas lembranças boas, cada uma confirma que chegou até aqui. Historiadores discutem contratos locais nos pedágios, seu coração aprende gratuito, não negociado e protegido. Você pede sabedoria para dizer não, limites bondosos economizam noites e salvam manhãs importantes. Se o sono demora, ouça passos dos vigias, a cidade dorme e Deus permanece acordado. Você imagina Jesus caminhando pelas ruas, paz cabe inteira onde ele passa manso. Curiosidade doméstica: portas de madeira travam com trancas simples, gesto pequeno, segurança suficiente para a noite. Você trava sua porta interna, pensamentos barulhentos ficam no pátio, dentro silêncio recebe você. No portão uma tenda vende figos, você compra 3, mastiga esperança e açúcar. Você agradece pelo corpo que levou você até aqui, serviço honesto de todos os membros. Uma brisa toca a pele, sinal discreto de que Deus não esqueceu o endereço. Você entrega relações tensas,
peça escuta, respeito e humor que não fere ninguém. Como pescadores remendando redes, você remenda palavras, amanhã conversas navegarão com menos engates. Você imagina milhas até Decápolis, decide não viajar agora, sua missão é descansar. Curiosidade: algumas contas eram marcadas com traços em cera, vento apagava a paz, reescrevia devagar. Você oferece sua ansiedade como oferta sincera, Deus recebe sem vergonha você, coração respira aliviado. Você nomeia 3 tarefas que podem esperar, percebe que nada cai do céu ofendido. No portão o burro boceja, até os animais reconhecem que noite serve para repouso. Você pede sonhos limpos, memória ordenada, pensamentos visitando lugares claros com portas bem indicadas. Se desconforto aparece, ajuste travesseiro, cuidado simples também é resposta valiosa da graça. Você coloca família e amigos sob a guarda de Deus, guarda perfeita vigília sem fadiga. Como jarros de pedra você guarda água emocional, beberemos aos poucos sem desperdício algum. Historiadores ainda discutem datas de reformas sob Antipas, seu calendário hoje lê descanso confirmado. Você desenha por dentro um recibo escrito paz, carimbo oficial do reino válido por hoje. Você deixa o portão, anda leve, o chão faz menos barulho sob sandálias. Uma última verificação: pesos ficarão fora, dentro só gratidão, perdão e respirações completas. Você pede proteção no caminho do sono, nenhum ladrão de paz cruzará sua soleira. Curiosidade final: alguns penduravam sinos nos animais, som discreto guiava passos noturnos obedientes. Você escuta algo semelhante no coração, campainha mansa que chama para deitar sem urgência. Se aparecer um pensamento teimoso, ofereça figo, ele mastiga devagar e esquece de incomodar. Você agradece pela noite, por Deus presente, por portas que fecham sem bater forte. No horizonte estrelas acordam, Jericó boceja, sua alma aprende a arte do retorno. Você decide encerrar no portão, amanhã abrimos de novo, hoje fechamos assuntos com paz. 3 respirações lentas, conte, segure, solte, portões internos fecham com um clique de confiança. Você descansa, Deus permanece, preocupações ficam do lado de fora em silêncio educado. Seção 3. Você se aproxima das águas de Micalta ao entardecer, perdão parece soleira limpa. Respiração desce degrau a degrau, cada passo solta um nó antigo com educação. Jarros de pedra aguardam perto, lembram que pureza não se compra, apenas se recebe. Você nomeia o que pesa, palavras pequenas, verdade inteira, Deus acolhe sem pressa. Como em Siloé você lava olhos da alma, visão volta devagar sem efeito especial. Curiosidade mansa: alguns jardins tinham canais simples, água corria discreta ensinando oração contínua. Historiadores debatem detalhes domésticos desses banhos rituais, a sua alma aprende significado hoje. Você entra com o coração, sai um passo depois, não precisa teatro, só sinceridade. Se memória acusa, ofereça silêncio, dentro dele Deus organiza arquivos que você não alcança. A lâmpada no canto recorta sombras gentis, o quarto vira Jerusalém miúda e serena. Você pede coragem para confessar o necessário, frases curtas sem floreio como pão partido. Mar da Galileia sopra lembrança fresca, ondas repetem cadência de quem sabe esperar. Você sente o peito ampliar espaço, perdão faz isso, derruba paredes que ninguém via. Como em Betesda você escolhe levantar a pergunta, quer ficar bem por dentro. Curiosidade: pavio aparado evita fumaça, assim também palavras aparadas evitam brigas desnecessárias. Você coloca a culpa teimosa na água, ela desaprende o caminho de volta e some. Se alguém te magoou, você entrega o caso ao justo,
vigilância sem vingança. Se você magoou alguém, você pede caminho, passos pequenos hoje, conversas honestas amanhã. Jarros pesados lembram constância, Deus guarda você sem absorver sujeira, graça à prova d'água. Você respira contando, 4 para entrar, 6 para sair, ondas e batidas concordam. A sinagoga de Cafarnaum volta à mente, rolos abertos, bênçãos breves, nada de palanque. Você aceita ser cuidado, não é fraqueza, é sabedoria herdada das casas de Israel. Historiadores ainda discutem profundidades típicas das Micaut, aqui a medida é paz. Você deixa no degrau excesso de controle, Deus conduz, você acompanha sem empurrar. Uma piada leve se culpa insistir, peça a senha, ela esquece, não anda com carteira. Você agradece pela água, pelo azeite, pela paciência dos seus, milagres cotidianos sustentam. Como cestos de junco você reúne pensamentos soltos, amarra com esperança que não arrebenta. Seu corpo percebe descanso chegando, nuca solta, ombros descem, respiração vira barca mansa. Você lembra de Jericó, portões, pedágios, hoje coração passa sem taxa, Deus paga. Curiosidade, alguns desciam escadas com mão na parede, tato confiante ensina passos ao medo. Você oferece a Deus lembranças confusas, Ele limpa sem apagar história, só poeira tóxica. Sábado existe para lembrar limites, você aceita a fronteira boa e repouso que cura. No pátio uma figueira imagina estrelas, você imagina futuro leve sem dívidas interiores. Você confessa impaciência, pede ritmo de lago, Deus sorri com brisa que entende a agenda. Historiadores debatem se certos pátios tinham cisternas adjuntas, sua sede encontra jarro suficiente. Você recita nomes para perdoar, pausa entre cada um, coração aprende devagar, mas aprende. Se falta vontade, peça a vontade da vontade, Deus começa por dentro onde planos nascem. A areia fria consola pés, lembrança boa de manhãs na Galileia antes do mercado. Você decide desligar notificações internas, profetas do pânico perdem microfone por uma noite. Curiosidade, perfume leve no óleo ajuda sono, e sopo visita sonhos com educação aromática. Você devolve autocrítica exagerada, guarda apenas exame honesto que conduz a passos simples. Jarros de pedra outra vez, você enche com gratidão, água e gratidão se entendem. Se vier vergonha, cubra com manto leve, Deus conhece tecido de consolo antigo. Você pede sabedoria para não repetir padrões, caminho novo precisa de sola calma. A luz reflete na água, pequenas ondas escrevem paz, você lê devagar sorrindo. Como no lago ventos mudam, hoje Deus acalma a ventania que bagunçava a sua mesa. Historiadores ainda discutem a datação de sítios em Cafarnaum, o coração prefere o agora. Você alinha a coluna sobre quadris, postura simples ajuda oração, corpo e alma viram equipe. Uma piada mansa, orgulho escorrega em piso molhado, melhor caminhar devagar, mão no corrimão. Você pede gentileza ao falar, que suas palavras cheirem a pão e azeite. Se alguém te busca, que encontre porta aberta, se não encontre oração esperando. Você aceita perdão de Deus, aceita também limites humanos, descanso inclui aceitar não dar conta. A cidade quieta oferece trilha sonora, grilos, vento, é o salmo dos quintais. Curiosidade, alguns usavam pedras aquecidas sob manta, calor manso ajudava músculos cansados. Você entrega ressentimentos no degrau, eles não sobem, ficam do lado de fora cansados. Jarros na penumbra lembram promessas, você resolve crer de novo sem discurso teatral. Você pede pureza de intenção, fazer o bem sem holofote, só com boa sombra. Historiadores discutem usos de jarros em rituais domésticos,
Você usa metáfora não tese acadêmica. Você escolhe perdoar o que der hoje, o resto espera, Deus não cronometra. Se a mente voltar ao mesmo lugar, diga lá vamos, a porta continua fechada. A água escorre das mãos, você pensa nos rios que não disputam margem. Você lembra que graça não é talismã, é companhia, marcha junto sem alarde. Curiosidade: algumas Micaut tinham degraus largos, respeitam joelhos tímidos e roupas modestas. Você pede linguagem simples para orar, Deus não exige latim, só coração acessível. Se arrependimento doer, trate como fisioterapia, dor de cura não dor de ferida. Mar da Galileia de novo, harpa de água, notas pequenas embalando noite inteira. Você agradece por portas seguras, por pão na mesa, por amigos com mãos fiéis. Uma piada curtinha: se a culpa telefonar está ligando a cobrar, não atenda hoje. Você confia a Deus seu amanhã, tarefas recebem paz de reserva pronta para uso. Jarros pesados agora parecem leves, milagre comum de quem aprendeu o jeito da água. Você recosta, deixa a coluna conversar com o colchão, ambos combinam trégua gostosa. Historiadores ainda debatem certas leituras em manuscritos, você debate travesseiro versus sono e perde. Você faz 3 respirações longas, guarda o dia num cesto, fecha com nó sereno. A água, a luz e o silêncio concordam, preocupação vai passar, Deus permanece com você. Seção 4. Você cheira a pão de cevada saindo do forno, gratidão cresce como massa repousada. Mãos enfarinham a bancada, você agradece por trabalho simples honesto que sustenta. Como bênção doméstica você parte o pão, palavras curtas abrem espaço para alegria. Jarros de pedra esperam água, você brinda com goles tranquilos a bondade discreta. Curiosidade: alguns fornos de barro guardam calor por horas, conversas aproveitam esse abraço térmico. Você lembra dos vizinhos, divide pão em pedaços, gratidão se multiplica sem matemática complicada. Historiadores ainda debatem a identificação exata de certas ervas chamadas isopo nos relatos. Você sorri para o forno, hoje cooperou, milagre pequeno porém amado pela vizinhança inteira. No pátio figos repousam em cestos de junco, você agradece por doçura suficiente. Você pede coração simples que reconhece presentes ordinários, pão, água, sombra e respeito cotidiano. Como na sinagoga você começa com bênção breve, depois mastiga devagar ouvindo a noite. Mar da Galileia assovia longe, você mastiga a paz, cada mordida diz não falta. Você lembra da mesa de Betânia, hospitalidade serve pão e escuta sem fazer discurso. Curiosidade mansa: algumas famílias marcam pães com pequenos sinais, ajuda a dividir com justiça. Você agradece por mãos que amassam a vida, dedos sustentam dias inteiros com paciência. Se sobrar ansiedade, passe farinha nela, ela perde aderência e para de grudar. Você entrega contas e e-mails, decide que hoje o pão vence a planilha apressada. Jarros pesados mantêm frescor, você aprende com eles a guardar sem absorver preocupação alheia. Você ora pelos padeiros da alma, pessoas que assam conselhos macios e quentes. Historiadores debatem formas de fornos galileus, sua cozinha hoje prefere calor de amizade. Você oferece um pedaço para quem discordou, paz tem gosto melhor quando mastiga junto. Se a culpa aparece, mergulhe no azeite da misericórdia, ela escorrega e vai embora. Você agradece pela farinha suficiente, por água à medida, por sal que não exagera. Como pescadores remendam redes, você remenda receitas, amanhã melhora mas hoje já alimenta. Curiosidade: folhas de figueira refrescam cestos, vizinhos juram que ajuda o pão a respirar.
Você mastiga devagar, cada fibra diz Deus cuida, não há pressa no cuidado. Se pensamentos duros surgem, você amolece com água morna, vira massa maleável novamente. Marcos romanos contam milhas, você conta graças, números trocam vaidade por descanso confiável. Você abençoa quem preparou sua comida, cadeia inteira de mãos invisíveis recebe obrigado. Historiadores ainda discutem comércio de grãos sob Antipas, você discute fome vencida hoje. Você lembra do hino antigo, talvez desafinado, Deus recebe afinado pela intenção do peito. Se o forno estala é aplauso, pão aceita palmadas discretas, o bairro concorda contente. Você reparte com quem precisa, milagre de divisão melhora o sabor e a memória. Como jarros de pedra você pratica constância, gratidão diária não absorve rumor passageiro. Curiosidade culinária e sopa perfuma peixe, vizinhos reconhecem receita pela brisa da rua. Você agradece por água morna nas mãos, hoje toque simples virou liturgia doméstica. Se preocupações pedirem sobremesa, sirva silêncio, doce o suficiente para encerrar assunto antigo. Você observa migalhas na mesa, restos contam vitória, nada de vergonha, só cuidado completo. Mar da Galileia volta à mente, ondas pequenas combinam ritmo com sua mastigação paciente. Você pede pão para quem tem fome emocional, abraços são fatias quentes de consolo. Historiadores debatem trilhas de transporte de farinha, sua cozinha usa passos curtos e gentis. Você ri de leve oração não precisa fermento instantâneo, tempo e calor resolvem. Você agradece por trabalho honesto, por cheque por pix por sustento justo sem humilhações. Como bênção antiga você toca a mesa, madeira recebe respeito e devolve serenidade. Curiosidade alguns assam pães chatos nas paredes do forno, estalo avisa quando soltam. Você lembra dos jarros, coloca sua sede neles, beberemos devagar durante a noite. Se sobrar pão você guarda para o amanhecer, esperança também fica boa quando amanhece. Você chama pelo descanso sobre quem trabalha demais, que Deus afofe travesseiros e prazos. Marduk Nere empresta a brisa à janela, o quarto aprende canção de padaria. Você pede temperança para desejos, sal na medida, alegria não precisa açúcar exagerado. Historiadores ainda discutem medidas antigas de Efe-Omer, você mede paz por respirações. Você brinca a balança hoje aprovou, gratidão pesa leve e fome pesa menos. Você agradece pelas conversas à mesa, palavras bem assadas não queimam quem escuta. Como em Cafarnaum você imagina vizinhos chegando, cada um traz algo, ninguém sai vazio. Curiosidade doméstica panos de linho cobrem a massa, descanso acontece escondido e silencioso. Você oferece a Deus a agenda de amanhã, ele não esquece fornos nem reuniões cansativas. Se a mente corre sirva sopa, colher obriga ritmo, pensamentos desaceleram por solidariedade. Marcas de forno nos pães viram assinatura, sua gratidão carimba o dia com alegria. Você abençoa agricultores, chuva certa vento amigo, mãos calejadas escrevendo salmo no campo. Historiadores debatem rotas entre aldeias e moinhos, você saberá chegar com passos tranquilos. Você agradece por copos de água, por risos discretos, por descanso que finalmente encontrou você. Como jarros próximos da porta você mantém gentileza acessível, hóspedes internos bebem primeiro. Curiosidade fornos assam legumes embrulhados em folhas, noite adquire perfume de horta. Você aceita limites, não dá para alimentar todos, mas dá para repartir seu pedaço. Se a tristeza sentar à mesa ofereça lugar, ela come pouco e vai dormir. Mar da Galileia reflete estrelas, você encontra sua própria pequena luz entre migalhas.
Você pede bênção sobre contas domésticas, que baste, que sobre gentileza, que falte soberba. Historiadores ainda discutem utensílios das cozinhas galileias. Você usa a gratidão como ferramenta principal. Você agradece por quem lavou a louça, santidade encontra espuma e deixa brilho. Como bênção final você guarda a mesa, cobrir o pão é dizer basta. Curiosidade mansa alguns recitam bênção ao acender a lamparina, luz pequena paz grande nas paredes. Você deixa a cozinha, coração barriga cheio de paz, mente limpa de cálculos teimosos. Se aparecer culpa de última hora passe no azeite, não gruda escorrega para longe. Marduk Nere se despede pela janela, brisa fecha a oração com boa educação. Você fecha os olhos, mastiga silêncio, Deus permanece, preocupação já não sabe seu endereço. Seção 5. Você chega à margem do Quinere, brisa fria ensina passos curtos e tranquilos. Barcos de madeira respiram, cordas descansam, você aprende descanso com quem trabalha à noite. Ondas pequenas tocam pedras, seu peito copia o ritmo, a ansiedade esquece de contar relógios. Você sente cheiro de rede seca, memória boa de madrugadas com estrelas paciente testemunha. Curiosidade: algumas barcas saem ao entardecer, voltam antes do mercado quando o sol nasce. Você pede paz para dentro, como o lago ao anoitecer transparente sem vento atravessando os planos. Historiadores debatem o tamanho típico dos barcos, alguns cabiam famílias inteiras e redes robustas. Você observa mastros como dedos apontando o céu, decide apontar orações simples curtas e constantes. Como pescadores revisam nós você revisa pensamentos, aperta esperança solta controle que machuca. O quinere parece a harpa antiga, vento tange cordas d'água, sua alma aprende música. Você lembra que Jesus usou um barco como púlpito, palavra pousa leve sobre as margens. Cestos de junco aguardam peixes, hoje guardam gratidão, cada fibra abraça memórias sem espinhos. Você entrega pressa, pressa não pesca a paz, redes se rasgam quando puxamos agenda demais. Curiosidade mansa remos rangem compassos, alguns timoneiros marcam batida com assobios discretos ao escurecer. Você ora por trabalhadores noturnos, olhos que vigiam enquanto outros dormem sob telhados seguros. Se preocupação vier como vento contrário você ajusta a vela, marcha curta confiança longa no leme. O cheiro do azeite nas tábuas lembra cuidado, madeira bebe paciência antes de encarar marolas. Você agradece por pequenas vitórias do dia, anzóis de paz que não perderam o peixe. Historiadores ainda discutem portos menores ao norte, aldeias mudavam ancoradouros conforme nível da água. Você caminha pela areia fria, pés aprendem humildade, chão ensina teologia silenciosa e boa. Como redes lavadas ao amanhecer sua mente lava lembranças, fica leve e pronta para descanso. Você pede sabedoria para lançar só onde Deus aponta, economia santa de movimentos e suspiros. Lamparinas piscam nas proas, luz pequena basta, estrada líquida encontra trilha segura até casa. Você lembra de Cafarnaum, sinagoga próxima escuta o lago, rolos e ondas conversam sem briga. Curiosidade: alguns pescadores tratam redes com óleo leve, fibras duram mais nós obedecem melhor. Você oferece conversas difíceis de amanhã, que o lago guarde respostas até o dia nascer. Se a mente conta ondas demais conte respirações, 4 para entrar 6 para sair sempre. O som do casco nas pedras parece oração, sem palavras ainda assim perfeitamente compreensível. Você pede proteção para travessias internas, certas memórias parecem tempestades, Deus guia sem espetáculo. Como barcas em fila você organiza tarefas, cada uma no seu cais sem empurrões.
Historiadores debatem a lotação segura em dias ventosos, velas sabiam recusar bravatas dos apressados. Você ri de leve hoje, não precisamos medir cada onda, apenas ouvir e concordar. O lago devolve lua em pedaços, espelhos suficientes para multiplicar motivos de gratidão sincera. Você lembra dos jarros de pedra, coloca a sede espiritual neles, amanhecer terá água apta. Curiosidade: algumas rotas evitam bancos rasos, timoneiros conhecem rugas do lago como palma. Você abençoa pescadores, famílias e mercados, que pesos justos governem balanças e corações apressados. Se veio culpa, jogue fora chumbo extra, rede precisa leveza para trazer vida sem dor. O vento muda de direção, você decide não discutir, apenas ajusta manto e esperança. Você oferece seu barco interior, que Jesus sente de novo, distância obedece à voz mansa. Lamparinas formam constelações na água, você aprende nomes simples: paz, perdão, gratidão, amanhã com calma. Historiadores ainda discutem onde ficavam oficinas de barcos, estaleiros discretos sustentavam aldeias inteiras. Você pede coração que não rompa sob tração, fibra treinada para tempestade e calmaria. Como redes enroladas em ombro você recolhe preocupações, cada passo solta um nó antigo. O cheiro de peixe distante não incomoda, lembra sustento, Deus serve pão junto no cais. Você pensa nos impostos do lago, decide entregar contas a Deus, sem sonegar sinceridade. Curiosidade doméstica: cestos forrados com folhas mantém frescor, técnica humilde, sabedoria viajando em silêncio. Você agradece pela noite sem alarmes internos, vigias do céu fazem ronda sem cansar. Se tristeza aparece, sente-a no banco da popa, mas quem dirige é a esperança. Barcos raspam levemente ao sair, você aprende que despedidas suaves também são arte de paz. Você pede reconciliação onde olhos não se olham, que o lago traduza palavras antes do encontro. Como marcos romanos, estrelas numeram distâncias, você decide não contar, apenas andar respirando. Historiadores debatem se determinadas enseada tinham nomes trocados, mapas mudam, o cuidado permanece. Você aceita que algumas perguntas dormem, amanhã vento responde, hoje silêncio segura a mão. Curiosidade: alguns guardam pedras lisas de recordação, servem de âncoras de bolso nos dias difíceis. Você agradece por mantos e talit, tecidos guardam calor e lembranças de bênção doméstica. Se vier crítica severa, filtre como rede fina, deixe passar espinhos, guarde alimento. O lago ensina teologia com marolas, nenhum tratado supera a paz soprada por água. Você pede luz suficiente para o caminho curto, farol desnecessário cansa olhos e decisões. Como no milagre da tempestade acalmada, você desaquieta, mente entende e obedece. Historiadores ainda discutem centros comerciais do litoral, mercados surgiam conforme colheita e pesca rendiam. Você penteia pensamentos como fibras, nós pequenos intervalos longos, mente fica navegável outra vez. Curiosidade: remos guardados com o cabo para cima, madeira respira e seca uniforme durante a noite. Você abençoa suas ferramentas de amanhã, canetas, teclas, vassouras, tudo vira remo quando Deus guia. Se medo pedir lanterna, ofereça lamparina, bastante para um passo, o resto Deus mostra. Barcos somem no escuro educado, você descobre gosto por despedidas sem drama, só confiança. Você pede pão para quem espera na praia, que risos acompanhem distribuições sem humilhação. Como pescadores conferem malhas, você confere promessas, linhas inteiras suportam o peso do dia. Historiadores debatem materiais das boias antigas, cortiça, madeira leve, engenharia à moda do lago. Você ouve água beliscando pedras, som pequeno, fé grande,
coração aprende língua líquida do consolo. Curiosidade: alguns amarram amuletos de texto nas proas, você prefere guardar oração dentro do peito. Você agradece por não saber tudo, mistério protege o sono, excesso de explicação acorda. Se alguém vem à mente, envia a bênção silenciosa, chega como brisa, não como tempestade. O céu clareia milímetros, você promete ir dormir, amanhã o lago continua professor. Como rede lançada no lado certo, sua oração encontra descanso, resposta sem barulho. Você pede sonhos mansos sem redes rasgadas, que acordar encontre mar em calma. Historiadores ainda discutem traçados entre Cafarnaum e Betsaida, você aceita atalhos que Deus ensinar. Você enrola o manto, desliga a vigilância, entrega o leme, Deus permanece acordado. Curiosidade: alguns guardam no bolso uma pedrinha do Quinere, lembrança portátil de serenidade comprovada. Você finaliza com 3 respirações, lago entra, lago sai, preocupação volta para a praia. Seção 6. Você pisa estrada romana ao entardecer, pedras contam passos, poeira aprende a ficar mansa. Marcos de milha silenciam vaidades, você mede paz por respirações, não por distância exibida. Sandálias conversam com o chão, ritmo curto constante, coração desaperta a pressa que cansa. Você imagina cobradores contando moedas, hoje ninguém tributa sua alegria, decreto de descanso. Curiosidade: cestos de junco carregam figos e pão, fibras lembram paciência de rio. Historiadores debatem traçados entre Galiléia e Decápolis, você escolhe a rota chamada confiança. Você entrega listas longas, estrada aceita bagagem pequena, o resto espera outra caravana. Uma brisa levanta a poeira dourada, você decide levantar oração simples que assenta mais rápido. Como pedreiras antigas, seu coração assenta pedras, perdão vira cal firme e discreto. Você benze quem caminha ao lado, peregrinos de hoje também precisam água e palavra. Curiosidade mansa: Marcos às vezes trazem nomes oficiais, você prefere apelidos íntimos de esperança. Você descansa ombros, a carga aprende etiqueta, nada grita dentro, só passos combinados. Se vier comparação, indique o acostamento, pensamentos exibidos viajam sozinhos até perder graça. Você lembra dos jarros de pedra, sede encontra a casa, pureza guarda sem absorver rumor. No cruzamento você pergunta por direção interna, Deus aponta sombra fresca, não autopromoção cansativa. Historiadores ainda discutem pavimentos específicos, seu peito escolhe trilha macia de misericórdia. Você oferece preocupações como pedrinhas, Deus transforma caminho, sola agradece o relevo gentileza. Burros passam com sinos suaves, seu coração acompanha aprendendo o compasso da humildade. Você imagina mansões de parada antigas, hoje seu abrigo é lamparina e sossego. Curiosidade: alguns cobrem cestos com folhas, mantêm frescor e evitam visitas de poeira. Você organiza tarefas como caravanas, cada uma com água, hora e destino modesto. Se o desânimo pesa, troque a mão de lado, também há descanso nessa alternância. Você lembra de Jericó, portões, pedágios, Deus liberou sua alma com passe vitalício. Mar da Galileia fica longe, mas a brisa visita, memória vira cantiga de estrada. Você pede sabedoria para dizer não, fronteiras protegem pés e salvam conversas futuras. Historiadores debatem patrulhas romanas nessas rotas, você aceita a guarda do alto, vigília incansável. Você ri de leve pressa, atenta ultrapassagem, sua paz mantém velocidade gentil sem multas. Como rolos na sinagoga você guarda promessas enroladas, abre só quando necessário sem teatro. Você compartilha figos do cesto, gentileza alimenta melhor que discursos com fome.
Curiosidade: algumas estradas ganham sombra com ramos, voluntários discretos fazem verão suportável. Você confia próximo passo, Deus não exige mapas, pede ouvido treinado e sola obediente. Se culpa aparece de carona, cobre com poeira do perdão, ela desiste logo adiante. Você saúda guardas no entroncamento, respeito cabe onde paz deseja morar por horas. Marcos numerados lembram cada trecho termina, você também terminará este dia em segurança. Você nota a sede emocional diminuindo, jarros internos conservam frescor, a ansiedade evapora finalmente educada. Curiosidade mansa: artesãos marcam pedras com sinais discretos, trabalho silencioso sustenta passos alheios. Você pede proteção para quem viaja de noite, lamparinas abertas, caminhos fechados a perigos. Historiadores ainda discutem horários de caravanas, seu relógio hoje segue a sombra do descanso. Você devolve o controle, estrada ensina: quem manda é o ritmo, não vontade teimosa. Uma piada leve: preocupação é pé de cabra disfarçado, hoje portões internos têm tranca reforçada. Você pratica gratidão de estrada, obrigado por água, por banco de pedra, por vento. Como cestos trançados você entrelaça orações curtas, estrutura leve carrega muito com dignidade. Você lembra Siloé, olhos lavados vêem trilhas, poeira não decide rumo de ninguém. Se surgirem discussões prometa pausa, palavras descansadas chegam melhor aos ouvidos cansados. Você pede pão e sombra para caminhantes, Deus providencia figos e bancos hospitaleiros. Curiosidade: pedras claras refletem sol, viajantes escolhem bordas menos ásperas para poupar sandálias. Você respira contando, 4 entra 6 sai, milhas internas diminuem sem espetáculo algum. Historiadores debatem pedágios regionais sob Antipas, seu coração atravessa livre com salvo-conduto de graça. Você chama lembranças boas para a companhia, conversas antigas andam lado a lado sem cobranças. Como ferreiros temperam metal, Deus tempera ânimo, resistência nasce em fogareiros de oração. Você observa crianças rindo, esperança aprende a correr sem derrubar jarros, que alívio. Curiosidade: alguns viajantes usam bastões lisos, ritmo nasce do toque no chão compassado. Você escolhe falar menos, poeira gosta de silêncio, garganta também agradece economia verbal. Se a mente inventar atalhos perigosos, recuse, melhor chegar inteiro que chegar cedo demais. Você recorda Cafarnaum, sinagoga e mercado, amor aprende cotovelo, paciência e fila. Historiadores ainda discutem milhas exatas até Betsaida, você conta passos de paz, não números. Você amarra pensamentos soltos com fibras de junco, cesto interno fica elegante e leve. Como caravanas param juntas, você combina descanso coletivo, ninguém prova valor correndo sozinho. Você oferece bênção para quem veio de longe, língua da paz não tem fronteira. Curiosidade mansa: água morna com ervas acalma pés, receita antiga também funciona para emoções. Você decide que hoje a meta é chegar ao agora, amanhã se apresenta depois. Se crítica dura parecer, responda com sombra, sol demais castiga argumentos sensíveis. Você pede reconciliação nas encruzilhadas, Deus conhece atalhos de perdão entre aldeias cansadas. Como marcos alinhados você alinha coluna e esperança, postura muda a quilometragem do humor. Você envia a bênção às patrulhas, justiça e gentileza podem dividir a mesma estrada. Historiadores debatem largura de certas vias, seus ombros cabem folgados quando Deus conduz. Você partilha a água de um jarro, sede atravessa a noite sem assaltar nenhuma padaria. Curiosidade: alguns amarram tiras de couro nas sandálias, evitam feridas teimosas em subidas longas.
Você agradece por quem pavimentou antes, passos herdados economizam tropeços e instruem juventudes. Se o cansaço pedir carona, ofereça canção baixa, o corpo lembra a letra inteira. Você pensa em Betânia, mesa posta no fim da estrada, coração apressa abraço não passos. Como fiscais conferem cargas, você confere sentimentos, tira excesso, deixa só o necessário. Você saúda mercadores com humor gentil, preço da paz cai quando rimos com respeito. Curiosidade, pedras maiores viram bancos, cada sombra é escola de paciência itinerante. Você fecha a bolsa interior, ladrões de paz ficam do lado de fora confusos. Historiadores ainda discutem marco zero de certas rotas, seu começo hoje é esta respiração. Você pede sono na próxima pousada, lençol simples, travesseiro honesto, janela aberta para grilos. Como caravanas sinalizam partida, você marca 3 respirações, pronto para pousar no descanso. Você termina trecho com alegria mansa, preocupação ficou para trás, Deus caminhou inteiro com você. Seção 7. Você atravessa a soleira da sinagoga de Cafarnaum, pedras antigas guardam murmúrios. Bancos de pedra encostam nas paredes, você escolhe um canto que abraça silêncio. Rolos aguardam leitura, você oferece preocupações como letras soltas pedindo sentido e descanso. Talit roça o ombro, você puxa o manto do coração para dentro com calma. Como costume antigo, bênção começa breve, poucas palavras, muito sossego, nenhum discurso exibido aqui. Curiosidade, nichos de lâmpadas deixam fuligem discreta, sombra risca o chão em linhas gentis. Historiadores debatem fases de reforma no sítio, seu peito aceita a fundação chamada paz. Você respira devagar, poeira assenta, pensamentos também como rolos enrolados depois da leitura. Se culpa levanta a mão, você responde com misericórdia, presença vale mais que resposta longa. O mel de figo na memória lembra alegria, você adoça a oração com gratidão. Como leitor na bema você encontra a voz mansa, não grita, entrega a cada frase. Você oferece nomes difíceis, o banco de pedra guarda segredos e devolve ternura. Curiosidade, alguns bancos sem encosto pedem coluna ereta, postura ajuda a mente obediente. Você lembra dos jarros de pedra, pureza não absorve fofoca, coração aprende o mesmo. Se inquietação comenta alto, convide-a para sentar, sentada ela cansa e esquece ruído. A porta rende pequena música, você ora por portas internas abrindo sem assustar ninguém. Rolos são amarrados com tiras, você amarra medos com esperança sem apertar até doer. Historiadores ainda discutem se a sinagoga visível repousa sobre fundações basálticas mais antigas. Você pede sabedoria para falar menos e ouvir mais, Deus trabalha na entrelinha silenciosa. Como leitura alternada você alterna gratidão e pedido, cadência simples respiração que consola. Luz atravessa janelas altas, poeira vira constelação miúda, sua alma encontra mapa noturno. Se lembranças ferem encostas no banco frio, febre baixa quando toca pedra tranquila. Curiosidade, alguns leitores apontam com utensílio fino, evitar dedos sobre o texto ajuda respeito. Você aponta pedidos com gentileza, nada de ordem, só confiança de quem é ouvido. Sinagoga abraça vizinhos, você abençoa quem senta perto longe e quem falta hoje. Como o mercado de manhã a mente oferece vozes, você escolhe silêncio com sorriso educado. Você apresenta trabalho e prazos, Deus não reprova, apenas endireita linhas tortas com carinho. Historiadores debatem horários de assembleias locais, você agenda a paz para agora mesmo. Curiosidade, pedras mais claras marcam reparos, história visível lembra que concertos dignos são possíveis.
Você pede perdão pelo que falou rápido demais, língua aprende o ritmo das bênçãos. A leitura termina, silêncio cresce, você descobre que silêncio alimenta igual pão quentinho. Se a ansiedade voltar, ofereça lugar perto da porta, ela gosta de sair cedo. Risos. Você derrama gratidão por saúde, pão e sombra, trio suficiente para noites longas. Como rolos guardados, você guarda promessas, estantes internas conhecem a ordem da confiança. Você abençoa crianças correndo lá fora, alegria aprende tropeços, joelhos curam com risadas. Curiosidade: algumas paredes guardam marcas de dedos, reparar exige mãos com memória de artesãos. Você pede mãos assim para reparar conversas, sem martelo, só paciência, medidas justas. Historiadores ainda discutem extensão do complexo, seu coração prefere medir espaço pela paz. Lâmpadas tremulam, você aprende com o pavio aparado, cortar excesso aumenta a luz e descanso. Se cobrança antiga volta, mostre recibo interno, perdão concedido, carimbo da graça permanece legível. Como o cântico responsorial, você responde aos medos, Deus permanece, minha alma aprende a esperar. Você ora pelos líderes da vila, justiça mansa, ouvido atento, mãos limpas e firmes. Curiosidade: basalto guarda frescor no calor, bancos frios lembram calmo em dias quentes. Você coloca planos sob análise, rolos não correm, também não correm decisões importantes hoje. Se orgulho pedir palco, ofereça banco, sentado ele encolhe e lembra do coletivo. Talit cai nos ombros como sombra boa, você veste gentileza para encerrar debates antigos. Historiadores discutem relações com a casa de Pedro próxima, você apenas pede bênção para vizinhos. Você agradece pelo ensino recebido, verdades simples sustentam telhados e diálogos saudáveis. Como nação de peregrinos, você lembra todos aprendem, ninguém termina, Deus guia processo. Você entrega segredos pesados, a sala não comenta, Deus segura sem divulgar sua história. Curiosidade: portas às vezes ficam viradas para sul, ventos entram educados varrendo poeira do corredor. Você pede vento interno igual, varra ressentimentos, deixe só chão limpo de reconciliação. Se tristeza visita, ofereça canto iluminado, ela lê um salmo curto e descansa. Você lembra de Betânia, hospitalidade como sinagoga doméstica, mesa vira púlpito de consolo. Historiadores ainda debatem inscrições possíveis, seu coração escreve paz, 3 letras e descanso. Você aprende a levantar devagar, passos leves não acordam culpas que já dormem. Como bênção final, você ergue mão mansa, não é teatro, é hábito de cuidado. Rolos voltam à arca, você devolve controle ao lugar correto, respira e confia. Curiosidade: alguns guardam cheiro de óleo e madeira, memória olfativa ajuda a rezar depois. Você pede memória assim lembrar da paz pelo cheiro, pelo banco, pela luz. Se pensamentos competem, marque fila, cada um recebe atenção breve, ninguém empurra no sagrado. Você oferece sua voz pequena, Deus não precisa volume, precisa verdade e você dá. Como bancos em volta a comunidade abraça, você inclui quem discorda sem excluir sua própria alma. Você agradece pelos idosos, arquivos vivos, sabedoria fala baixo e ainda assim convence. Curiosidade: pedras polidas por séculos guardam brilho, passos obedientes viram lustre discreto no chão. Você pede que seus passos também brilhem, não por fama, por fidelidade cotidiana. Historiadores discutem uso entre semana, você transforma a noite comum em assembleia de serenidade. Se vergonha tenta pregar sermão, cale com misericórdia, ela aprende silêncio útil e vai. Você recita a bênção curtinha pelos vizinhos, quem tosse, quem estuda, quem trabalha até tarde.
Como o talit que cobre você cobre a casa com paz, telhado inteiro agradece. Você entrega futuro sem discursos, uma frase basta conduza-me, eu sigo no seu ritmo. Curiosidade. Janelas altas deixam faixa de luz, crianças chamam de escada do sol ao chão. Você sobe essa escada com os olhos, a alma também sobe sem esforço muscular. Se surgirem notícias ruins, coloque-as no átrio, conversaremos amanhã depois da primeira bênção. Você sente Deus perto, não pela parede mas pela paz que acertou o seu passo. Como fecho de rolo você prende o dia, nada escapa, nada aperta demais. Você se inclina, agradece e sai, rua recebe você com brisa amiga da Galileia. Historiadores ainda discutem cada pedra, você conclui Deus habita também corações treinados pelo silêncio. Curiosidade final. Bancos ao redor favorecem ver todos, comunhão nasce quando ninguém fica escondido. Você abençoa a vila inteira, sinagoga interior permanece acesa, sua noite ganhou teto de paz. Seção 8. Você entra no pátio de Betânia, pedras mornas guardam ecos de risos e bênçãos. Uma jarra de água repousa à sombra, você aprende descanso antes da conversa começar. Marta arruma panos no banco, você arruma pensamentos deixando só o necessário à mesa. Como costume antigo, pés recebem água, você oferece descanso às partes cansadas da alma. Curiosidade. Famílias dormem no telhado no verão, brisa conta histórias sem levantar segredos. Historiadores debatem localização precisa das casas, seu coração localiza a paz na primeira sombra. Você agradece pela hospitalidade, pão simples, azeite claro, mesa vira altar doméstico para a gratidão. Uma lamparina acesa recorta paredes, Deus ilumina manso as prateleiras internas do seu dia. Você pede licença para preocupações, elas esperam no corredor educadas, sapatos alinhados. Como jarros de pedra, a casa não absorve rumores, preserva água boa para repartir. Você escuta Maria no canto, silêncio dela ensina que ouvir também é serviço fiel. Curiosidade mansa. Panos de linho cobrem travessas, calor conserva, moscas perdem a chance. Você oferece o cansaço como visitante, a casa sorri e prepara banco com almofadas. Se culpa entra pela porta, ofereça pão e paz, ela perde apetite e récua. A cozinha fala baixo, panelas lembram hinos, você mastiga devagar e aprende teologia doméstica. Como bênção de entrada você diz shalom por dentro, portas internas obedecem e param de render. Historiadores ainda discutem cronologias de visitas em Betânia, sua noite aceita a ordem do descanso. Você coloca a ansiedade na prateleira alta, fora do alcance ela para de cutucar. Cestos de junco guardam figos, suas mãos guardam gratidão, fibras firmes trançam paz possível. Você entrega relações confusas, a casa conhece remendos, costura conversas com linha de respeito. Curiosidade. Telhados de barro recebem esteiras, dormir ao relento era gesto de verão prudente. Você sobe as escadas internas, cada degrau ensina a noite foi feita para devolver equilíbrio. A lua visita o quintal, folhas desenham sombra, seu peito aprende caligrafia de serenidade. Como anfitriões antigos você lava palavras antes de servir, tirarei a deixa só sentido. Você lembra dos jarros de pedra, neles sede moral vira água que decide ficar. Historiadores debatem identificação do sítio tradicional de Lázaro, seu mapa usa cheiro de pão. Você pede graça para servir sem amargura, prato de humildade alimenta mais do que aparenta. Lamparinas piscam ritmo de berço, você embala a culpa teimosa até que durma no colo certo. Curiosidade doméstica. Bancos baixos aproximam corações, distância menor encurta ruídos e sobra respeito.
Você repara que a casa tem cantos de silêncio, decide morar neles por hoje. Como toalhas torcidas você torce à pressa, excesso escorre, sobra tempo para respirar. Você ora pela cozinha do mundo, que fome encontre mesas, que mesas encontrem gentileza. A brisa mexe cortinas, você aceita a mensagem, deixe portas entreabertas para o perdão entrar. Historiadores ainda discutem etimologias de Betânia, sua tradução preferida hoje é abrigo para cansados. Você oferece tarefas de amanhã, a casa guarda sem espalhar, confidência tem teto e tranca. Curiosidade: algumas casas têm escadas externas, telhado vira sala, estrelas fazem papel de luminária. Você lembra Jericó, sinagoga, estrada, cada lugar trouxe algo, aqui tudo encontra repouso. Como água sendo aquecida, a paciência murmura, você aprende que fervor sem cuidado queima conversas. Você agradece por toalhas limpas, gestos pequenos perfumam dias e corrigem memórias ásperas. Se alguém falou duro, peça coração esponja, absorve ofensa, devolve limpeza sem respingos. Uma piada leve soneca é visita frequente, nesta casa nunca vai embora de mãos vazias. Você observa rachaduras bonitas nas paredes, concertos visíveis viram lembrança de que houve cuidado. Como o pão repartido você reparte atenção, ninguém sai com fome, discuta nesta noite. Historiadores debatem rotas entre Betânia e Jerusalém, seus passos hoje escolhem pátio e calma. Você aquece leite com mel, doçura suficiente para afrouxar os nós dos pensamentos. Curiosidade mansa: algumas famílias acalmam crianças com histórias de estrada, funcionam também com adultos. Você coloca no canto uma cesta de pedidos, Deus recolhe depois sem barulho algum. A lua muda de posição, relógio do telhado avisa, é hora de afrouxar planos. Como talit cobrindo ombros, a noite cobre telhados, você sente proteção que não faz alarde. Você agradece por vizinhos em paz, ruídos viram canção, cidade aprende volume de respeito. Se lembrança doer, traga água morna, perguntas rígidas amolecem, resposta chega na temperatura certa. Os estudosos ainda discutem detalhes da vila, sua alma discute travesseiro versus vigília e perde. Você abençoa mesas onde faltou o riso, que risos apareçam como pão recém-assado na manhã. Curiosidade: portas internas com trancas simples lembram que segurança começa no acordo da comunidade. Você decide confiar que Deus fecha o que precisa, e abre o que convém abrir. Como anfitrião atento, você verifica lamparinas, pavio aparado, luz suficiente, economia de óleo. Você pede reconciliação para visitas difíceis, que Betânia aconteça em cada sala complicada. A cozinha perfuma lembranças, e sopa, azeite e pão, você encontra versículos escondidos nas panelas. Historiadores debatem nomes de ruas antigas, sua rua hoje se chama Descanso sem testemunhas. Você guarda os talheres do discurso, oração funciona melhor quando mastiga lentamente as palavras. Curiosidade: telhas de barro guardam calor, por isso cobrir cedo ajuda o sono chegar. Você sobe ao telhado, esteira estendida, estrelas parecem cestos cheios de promessas silenciosas. Como quem conta figos, você conta graças, mãos cheias, coração aprende matemática da alegria. Você pede bênção sobre quem mora longe, que cartas invisíveis cheguem com perfume de amizade. Brisa muda de direção, você muda de lado, corpo entende recados sem precisar legenda. Os estudiosos ainda discutem afinidades com aldeias vizinhas, sua alma prefere parentesco de paz. Você desenha no ar recibo da graça, válido por hoje, renovável a cada respiração. Curiosidade: alguns guardam jarros perto da porta, visitas bebem primeiro, etiqueta que vira oração. Você decide beber o último,
a alegria cresce misteriosamente quando chega depois na sua taça. Como quem apaga brasas você apaga discussões, sobra acender só candeeiro da bondade. Você agradece por reticências, frases que não precisam fim para dizer tudo necessário. Se o sono atrasar, repita Shalom 3 vezes, palavra macia vira travesseiro confiável. A luz escorrega pelas telhas, você se cobre, preocupações perdem coragem de subir. Historiadores ainda debatem datações das camadas, sua noite prefere colher madura da confiança. Você pensa na manhã, que venha com pão com passos calmos com cartas respondidas. Curiosidade final: algumas casas penduram ramos no umbral, lembrar que abençoar a saída ajuda o retorno. Você fecha os olhos no telhado, Betânia cabe dentro, Deus permanece, preocupação decide dormir também. Seção 9. Você sobe as escadas para Jerusalém noturna, pedras frias guardam passos antigos. Ar suave traz cheiro de óleo e incenso, você respira fundo e desacelera. Como cânticos de subida, sua oração sobe degrau a degrau sem espetáculo apressado. Curiosidade: alguns tocam chofar ao pôr do sol, cidade aprende relógio feito de vento. Historiadores debatem rotas exatas das peregrinações, você escolhe a rua chamada Confiança Paciente. Você atravessa o pórtico de Betesda, colunas altas conversam com a lua e com você. Água parada reflete estrelas, pensamentos sossegam, febres da pressa perdem coragem de insistir. Como jarros de pedra, as colunas não absorvem rumores, guardam silêncio, devolvem sombra respeitosa. Você coloca preocupações em cestos de junco, amarra com paz, deixa ao pé das colunas. Curiosidade mansa: alguns procuram brisa nos pórticos, arquitetura abraça corpos cansados e conversas discretas. Se culpa cutuca sente-a no degrau, degraus disciplinam urgências que falam alto demais. Você desce rumo a Siloé, a água corrente ensina que futuro vem por gravidade mansa. Historiadores ainda discutem detalhes da piscina visível, sua alma debate sonoversos, vigília e perde. Você lava o rosto da memória, poeira sai, história fica, vergonha escolhe dormir primeiro. Como vigias de turno você distribui tarefas noturnas, respirar, agradecer, perdoar e descansar. A lâmpada treme pouco, pavio aparado, você aprende que menos excesso significa mais clareza. Curiosidade: alguns dividem a noite em vigílias, cada parte lembra salmos que embalam pensamento. Você pede guarda para as portas internas, que nenhuma ameaça atravesse sem convite de paz. Se tristeza retorna, ofereça jarro e água, lágrimas encontram lugar seguro e educado. Você lembra de Betânia ali perto, amigos são pousadas com pão, risos e respeito. Como no mar da Galileia você conta respirações, ondas invisíveis organizam o coração. Som de passos romanos distante, você lembra tributos e limites, Deus governa onde moedas não mandam. Historiadores debatem extensão da fortaleza vizinha, sua oração ocupa espaço maior que bastiões. Você percorre o pátio interior, sombras longas viram tapetes, pés aprendem diplomacia com o chão. Curiosidade mansa: alguns guardas marcam a hora com batidas, cidade responde bocejando em uníssono. Você apresenta a Deus conflitos pequenos, ele não despreza miudezas, costura a paz com linha fina. Como rolos guardados você arquiva pendências, amanhã abre, hoje fecha com lacre de confiança. A água de Siloé murmura, você traduz: continue, devagar também é caminho plenamente legítimo. Se medo cresce, aproxime a lamparina, sombras encolhem, problemas também respeitam luz suficiente. Você pensa nos pobres da cidade, pede pão, abrigo e respeito sem discurso alongado. Historiadores ainda discutem limites do bairro inferior,
sua compaixão não encontra muros nesta noite. Curiosidade: muitas casas usam telhados para dormir, estrelas viram guardiães de sonhos obedientes. Você entrega decisões pendentes, Deus segura como pedreiro seguro, prumo da graça corrige. Como no portão de Jericó você fecha a cobrança interna, paz carimba recibo válido por hoje. Uma piada leve bocejar não paga imposto, cidade inteira aproveita essa isenção maravilhosa. Você ora pelos que velam, parteiras, guardas, curadores, cada um com sua lamparina. Se notícia ruim insiste, deixe no átrio, conversamos amanhã com luz e pão. Você toca a pedra fria, febre de ansiedade abaixa, temperatura volta para o descanso. Curiosidade mansa: alguns guardam água em cântaros na escada, passo lembra a sede dos outros. Você pede voz mansa para conversas duras, volume baixo salva amizades e horários de sono. Como passos no claustro você encurta frases, silêncio completo que a boca não precisa. Historiadores debatem datas de certas reformas, sua paz não depende de epígrafes hoje. Você imagina salmos sussurrados, notas pequenas deslizam pelos pórticos varrendo poeira de julgamentos. Se orgulho pede palanque, ofereça banco, sentado ele lembra que comunidade vale mais. Você relembra os jarros de pedra, decide guardar pureza de intenção, não aparência perfeita. Curiosidade: alguns acendem lâmpadas com mechas de linho, cheiro leve anuncia a noite educada. Você envia a bênção para casas desconhecidas, que travas simples bastem, que portas internas confiem. Como mercadores que fecham contas você encerra o dia, saldo graça, gratidão e alívio. A lua percorre o céu, tempo passa sem barulho, você aprende calendário de paz. Se pensamentos correm com vídeos a caminhar, corrida cansa, caminhada mostra vitrines de consolo. Você pede reconciliação onde a cidade feriu, rachaduras visíveis lembram que concertos acontecem com o tempo. Historiadores ainda discutem passagens entre Betesda e Siloé, você caminha entre ambas pela oração. Curiosidade mansa: alguns bancos exibem lascas antigas, pedreiros sábios respeitam cicatrizes da história. Você revisa sua respiração, confere o nó do cesto interno, nada escapará esta noite. Como vigia troca turno você entrega controle, Deus sabe a senha e não esquece. Se a culpa reaparece mostre o degrau lavado, ela escorrega e decide ir embora. Você agradece por pão suficiente, por olhos que fecharam, por trabalhos que podem esperar amanhã. Som distante de água correndo, cidade não desliga, mas aprende a falar em sussurros. Curiosidade: alguns dizem que as colunas têm apelidos, vizinhos reconhecem cada uma por detalhes. Você pede bênção para quem mora na beira, bordas da cidade merecem atenção amorosa. Como salmos de romagem você coleciona pequenos passos, a soma entrega um coração mais macio. Historiadores debatem a altura dos pórticos, sua cabeça baixa encontra a medida exata do respeito. Você lembra que Deus não dorme, então você pode, confiança repartida sustenta 2 vigílias. Se tarefas gritam ofereça água, gritos não combinam com pátios, voz baixa recebe resposta. Você recolhe lamparinas, pavio curto luz longa, economia santa que ilumina sem cansar. Curiosidade: alguns marcam a hora pelo cheiro, incenso, óleo e pão contam relógio domesticado. Você repete 3 vezes paz paz paz, palavra encontra lugar e se deita com você. Como o lago ensinou você aceita marolas internas, depois de pouco vira um espelho confiável. Historiadores ainda discutem níveis antigos da cidade, sua alma escolhe o nível da gratidão. Você pede sonho reparador, tapetes, colunas e água cuidam do cenário, Deus cuida de você. Se acordar no meio conte janelas,
poeira na luz vira constelação, coração volta a dormir. Você envia perdão pelas ruas, ele caminha rápido quando carrega sandálias de misericórdia. Curiosidade final: alguns guardam pedrinhas do pátio, lembram que firmeza cabe na palma da mão. Você deixa Jerusalém noturna por dentro, portas fecham devagar, Deus permanece, preocupação recolhe as malas. Seção 10. Você volta para a casa interior, lamparina baixa passos leves, a noite respira perto. Talit dobrado na cadeira, você dobra barulhos, resta só tecido manso de silêncio. Como jarros de pedra você guarda frescor, nada absorve fofoca, tudo conserva esperança. Você solta a sandália mental, dedos do coração esticam, cansaço desaperta as tiras. Curiosidade: pedras aquecidas sob manta ajudam o sono, tradição caseira viaja por séculos atentos. Historiadores debatem reformas domésticas em aldeias, sua reforma hoje é cobertor e paz. Você oferece agenda e prazos, Deus coloca ordem gentil, tarefas param de pedir holofotes. Como cestos de junco você trançou o dia, agora descansa fibras sob a mesa. Você lembra do Quinere, marolas pequenas, respiração copia compassos, ansiedade esquece drama desnecessário. Se culpa cochicha responda com óleo e paciência, voz baixa vence sermões apressados. A casa inteira entende Shalom, portas internas fecham devagar, rangidos viram música autorizada. Como na sinagoga de Cafarnaum você senta sem pressa, rolos do pensamento aguardam respeito. Você agradece por pão, água, amizade, tríade simples sustenta telhados e humor saudável. Curiosidade doméstica: alguns penduram ramos no umbral, lembram bênção na saída e retorno. Você ri manso, preocupação, perdeu o ônibus, amanhã talvez chegue, hoje perdeu o caminho. Marcos romanos ficaram longe, dentro milhas acabam, vigia só guarda do sono e graça. Você pede perdão sincero, frases curtas, coração inteiro, Deus responde com silêncio que cura. Como me cauta ao entardecer você desce degraus da mente, água limpa memórias insistentes. Historiadores ainda discutem profundidades médias, você mede paz por respirações, não por centímetros. Você entrega nomes difíceis, Deus conhece cada rosto como artesão reconhece sua própria obra. Se orgulho pede degrau mais alto, ofereça banco baixo, postura cura ambições engessadas. Você lembra Betânia, mesa lamparina, risos, casa que escuta antes de falar qualquer coisa. Curiosidade mansa, mechas de linho perfumam leve, cheiro avisa que a noite já começou. Você abençoa quem não consegue dormir, que o quarto aprenda salmo e vento paciente. Como estrada romana você alinha coluna, passos do peito encontram pavimento de confiança. Você pede reconciliação, Deus conhece atalhos, encruzilhadas internas recebem placas de misericórdia. Se crítica severa bate a porta, sirva água morna, argumentos inflamados perdem temperatura. Você guarda moedas de preocupação na gaveta, impostos do medo expiram antes do amanhecer. Como pescadores lavam redes você lava pensamentos, grãos de areia voltam para a praia. Você agradece por quem segurou você hoje, mãos invisíveis porém fundamentais como vigias noturnos. Curiosidade: alguns contavam estrelas para dormir, matemática do espanto acalma até contas atrasadas. Historiadores debatem oficinas de barcos em Cafarnaum, seu estaleiro hoje conserta remos da alma. Você oferece seus remos, Deus ajusta o leme, lago interior aprende rota calma. Como rolos guardados você enrola conversas, lacre de paz impede que memórias vazem. Você pede pão para a madrugada, que sonhos tragam cesta de confiança e ternura. Se tristeza lateja encoste na pedra fria,
febre emocional abaixa com contato humilde. Você lembra Jericó sem pedágios na alma, Deus paga a passagem do perdão com alegria. Curiosidade mansa travesseiros às vezes recebem gotas de óleo, cheiro guia sonho para pastos. Você respira 4 tempos, expira 6, coração aprende canção que apaga interruptores internos. Como o banco de sinagoga você cede lugar ao outro, generosidade vence disputa por cenário. Você agradece por pequenas vitórias, um sim manso, 2 não sábios, agenda disciplinada. Historiadores ainda discutem a largura de certas vias, sua via hoje comporta descanso sereno. Você pede graça sobre os que trabalham de madrugada, luz suficiente e risco pequeno salário justo. Como jarros próximos da porta você mantém gentileza acessível, hóspedes internos bebem primeiro. Você recorda Siloé, água em movimento, futuro chega sem esforço só pela gravidade. Curiosidade folhas de figueira forram cestos, frescor respeita alimento e conversas de quintal. Você oferece perdão a si, ninguém dorme bem perseguindo a si mesmo pelo corredor. Como talita ao redor dos ombros Deus cobre você, bordas de paz tocam a pele. Você sorri sem mostrar dentes, alegria quieta pesa pouco, travesseiros agradecem postura de gratidão. Se notícias tentam entrar deixe no átrio, amanhã abrimos, hoje casa fecha por descanso. Você pensa nos pobres, pede pão cobertor e respeito, cidade bondosa aprende a hora. Como vigias trocando turno você entrega controle, Deus permanece acordado você finalmente descansa. Você confere pavio da esperança, corta excesso, luz melhora fumaça diminui, olhos agradecem. Curiosidade alguns marcam tempo pelo cheiro da rua, forno óleo incenso relógio confiável. Você checa o nó do cesto interno, pedidos seguros, nada cai durante a noite. Como o cântico de romagem você repete paz, repetição abre caminho para dormir manso. Você pede sonhos sem perseguição, passos lentos estrada curta, chegada certa ao amanhecer. Historiadores ainda discutem nomes antigos de becos, você escolhe apelidos novos sossego e ternura. Você guarda orgulho numa gaveta alta, amanhã decide destino, hoje fica inacessível de propósito. Como o banco de pedra você empresta estabilidade, amigos cansados encostam ninguém cai no escuro. Você abençoa os que discordam de você, paz sem unanimidade ainda é paz legítima. Curiosidade mansa muita gente dorme no telhado, estrelas funcionam como sentinelas treinadas de bairro. Você decide que já basta, o dia recebeu ponto final, reticências ficam com Deus. Como o Quineira ensinou você aceita marolas, logo vira um espelho, depois apenas céu. Você recolhe lamparinas interiores, chama a mínima luz suficiente, o resto é lua generosa. Se a culpa retorna mostre recibo interno perdão concedido, a assinatura do carpinteiro permanece. Você devolve o dia, carrega só gratidão, carga leve atravessa qualquer ponte da noite. Vento pequeno visita a janela, você respira junto, a casa prende marolas. Mar da Galileia dorme por dentro de você, ondas repetem consolo antigo. Lâmpada de óleo sustenta a claridade suave, sombras viram cobertores obedientes ao silêncio. Você repete preocupação vai passar, Deus permanece, frase se deita com você. Pedras da cidade esfriam devagar, seu pulso imita, ritmo encontra abrigo seguro. Jarros de pedra não discutem, guardam água, seu peito guarda promessas sem discurso. Cestos de junco descansam cheios de graças, amanhã repartiremos mais sem pressa. Talita imaginário cobre seus ombros, bordas de paz fecham correntezas do pensamento. Você fecha os olhos com respeito, respira fundo, coração pousa onde é amado.
Lamparinas internas apagam aos poucos, uma a uma, sobra a claridade da presença. Estrada romana fica distante, dentro caminho curto, 2 passos agradecer entregar dormir. Siloé continua correndo, memórias duras amolecem, água encontra sulcos de reconciliação mansa. Betânia oferece mesa ao sonho, pão quente da confiança perfuma travesseiros de linho. Sinagoga interior encerra a reunião, bênção repousa, silêncio faz guarda com gentileza. Você solta o peso do amanhã, ele não cabe hoje, Deus cabe sempre. Se acordar, conte 3 respirações, volte com calma, a noite ainda é sua. Estrelas atravessam lentamente o céu, tempo se curva, Deus não se apressa com você. Quando a brisa tocar o rosto, trate como abraço, aceite, não explique nada. Seu corpo entende a ordem antiga, descanse, sua alma concorda sem levantar objeções. Amanhã trará trabalho e pão, hoje cama e bênção, suficiente para dormir em paz. Você ouve um salmo baixinho dentro, nenhuma palavra exata, só melodia de confiança. Se pensamentos insistirem, entregue um de cada vez, fila anda, todos saem educados. Deus segura o que você não segura agora, você segura o travesseiro. Marolas viram espelho, espelho vira céu, céu vira a paz que permanece. Quando o sono chegar, deixe as portas entreabertas, anjos sabem entrar sem barulho. Lembre, preocupação passa como poeira, fidelidade fica como pedra boa no caminho. Você desliga a vigília, coração dobra o talit, guarda no peito e dorme. O último gesto agradecer pelo dia, próxima ação dormir, resto pertence ao eterno. Fim do roteiro. Bons sonhos.